Chegaram nas duas equipes, no Sesc Flamengo e no Fluminense. Olha que bela. 7 do Fluminense. A tentativa da Dominique pro jogo. O Flamengo venceu a primeira por 3. Vamos ver a Juma jogando no meio com a Valquíria. Defesaça. O peso da bola, mas não muda o desfecho, né? Olha que defesaça, Carlão. Lelê entrou, não saiu mais do Sesc Flamengo. É definir. Vencendo a partida, ficando com a Superliga, tanto no masculino quanto no feminino. Que pancada! E a Lele tem a fazer boa defesa, Munique ataca. A bola, Natinha, bom passe, bola muito rápida. A Lele tá espetacular. E aí a Lele tava em breve. Começa o quarto. Era lá no fundo, Maiara pegou o Lelde. E lá do outro lado vem a Penha, Lele busca. A Lele já tá no vôlei feminino, carioca, pancada, Lele! Lele buscou! Lele fazendo milagre. Diagonal, o defesa firme da Bruninha. Olha o levantamento da Lele. Chega mais.